hoje tivemos até um tapete vermelho aqui na loja para as crianças desfilarem. E a Um Mais Um tem cada roupa linda. Então, hoje foi o lançamento, né? Fizemos um dia de Um Mais Um, né? O lançamento da coleção, né? E aí a gente fez um dia assim mais de glamour para as crianças, né? E olha, as crianças chegaram aqui e ficaram encantadas com a passarela. Até os pequenininhos quiseram passar e andar e desfilar. Também com essas roupas maravilhosas. É, lindas, né? As estampas, o colorido, ela é sempre muito bonita, né? A coleção dela não tem, assim, que dizer que faltou, deixou desejar alguma coisa. As estampas dela tá muito linda, né? E você comentando de estampa, eu percebo que eles fazem algumas estampas exclusivas da marca. É isso? A gente vê que as bebê um pouquinho mais delicado, as mocinhas um pouquinho mais fashion, irreverente. Isso, eles procuram trabalhar com estampas, né? Parece que cada idade tem um estilo de estampas, né? E as mocinhas já é uma moda mais reverente que eles fazem, né? Mais fashion. E tanto para a menina quanto para os meninos, vamos falar um pouquinho de tendência. O que, que vai ser tendência assim, na Um Mais Um, que eu amo essa marca, agora para essa estação de primavera-verão? Então, ela lançou assim, uma coleção meio que, como que eu vou dizer, ela tem um pouco de marinheiro também. E assim, ela trabalha muito em cima de estampa mesmo, né? Então, ela, como ela tem as estampas exclusivas, cada coleção, eles lançam uma estampa assim, diferenciada, que não tem quem não bate o olho e vai gostar, né? E para os meninos? Então, os meninos também, da Um Mais Um, eles estão muito bonitos, né? Eles fizeram, tipo, bata, as bermudas estão com os tons bem fortes, o azul, o verde, o amarelo, entrou amarelo, tem bastante para os meninos também. Tá linda a moda dela para os meninos também. Olha, a coleção de inverno eu já achei muito linda, mas a de verão é legal, né? Porque vem colorida, fashion, alegre, como as crianças. É, pensando em criança, eu vejo assim o verão muito mais alegre, né? Além das cores, e o verão, as crianças saem mais, vai ao parque, vai à sorveteria, vai às festas, os pais saem mais com as crianças, né? Então, eles investem mais nas crianças também. E aí, com esse colorido da moda, aí parece que alegra tudo, né? Iraci, hoje foi um dia especial, estava muito gostoso ver essa criançada toda aqui desfilando. E eu convido a todos para estarem vindo até aqui na loja Francidane conhecer a coleção da Um Mais Um, que está um arraso.